turma Voo Livre aqui da Vila Alpina. O balão é um peão, 17 metros. Não? Advogado aí.
em fogo já o bicho aí. Nosso amigo Milton aí. Voltou, hein? Ah, levanta um pouco aí, Luiz. Segura aí, hein? Luizão, você que travou ele, desceu? Pode descer, vamos com a ponta da fogueteira. Aí, aqui, aqui. Cadê? Já deu, pegou, pegou, Roberto. Beleza. Aí. Aí. Peraí. Vai, deixa porra, vai lá.